gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo desse canal maravilhoso. Hoje estamos indo no parque aquático. Vamos falar lá, Wet n Wild. Wet n Wild. A gente tá chegando, falta 2 minutos pra chegar. Comecei o vlog agora. Vamos indo aproveitar o dia e eu vou compartilhar tudo com vocês, tá? Então deixem muito like, se inscrevam no canal, compartilha com as suas amigas, ok? E é isso, hoje estamos indo com a Rê, da Oi Rê. Oiê. Nossa pilota. Eu. E o senhorito Eto aqui atrás, daí eu venho. E estamos chegando, ó. Então, gente, já estamos aqui. Oh, nossa! Literalmente do lado do Hopi Hari. Olha lá, gente. Super empolgada. Essa daqui é a entrada pra botar o carro no estacionamento. Pra quem quiser saber, ó, estacionamento, R$60 de carro e van. Gente, estamos aqui no carro agora, passando protetor solar, entrar no parque. E tá muito sol, muito, muito mesmo. Está muito sol mesmo. Ainda bem, né? Porque em São Paulo tá um pouquinho frio, mas tava sol, mas tá frio. Mas aqui tá bem sol, o sol tá queimando. E a gente, tipo, não vai levar nada, sabe? De carregar, a gente vai levar só o documento mesmo. E lá dentro a gente vai pagar o armarinho pra colocar as coisas. Gente, pra colocar meu celular, eu peguei esse aqui, ó. Que é tipo uma capinha à prova d'água, sabe? Poder colocar meu celular. Então eu consegui gravar os vlogs. E é isso, gente. Deixa eu já colocar aqui no meu pescoço. E bora. Talvez a imagem vai ficar ruim por conta da capinha, né? Mas vai dar pra vocês verem. Estamos entrando agora. Olha aqui a entrada. Conseguimos entrar, tá super vazio, olha só. Não vou aqui pra nada, eu sou super empolgada, gente. Eu também tinha onde a gente estava nadando, lascada. É, estamos mesmo. Aqui na corrente, eu coloquei o pessoal na capinha, prova d'água, né? Só preciso achar Renato e o Ayrton, que eu não sei onde eles estão. Acho que eles já foram. Eu não faço nem ideia onde eles estão. Gente, acabamos de sair dos brinquedos. Agora a gente vai no estacionamento aqui pra gente comer. Eu não consegui gravar muito porque não pode ir na maioria dos brinquedos gravar, né? Porque são muito radicais. Mas, tipo assim, é top demais. Algumas cenas eu consegui gravar pra vocês, mas o restante não tô dando, gente. Mas tá sendo, tipo, muito, muito, muito bom mesmo. Agora colocamos aqui a piscina. A gente vai descer do lado e tem que colocar a pulseira. A gente acabou de colocar a pulseira pra gente comer. Diga aí qual foi a sua experiência. Horrível, tô até sem voz. Teve um brinquedo que o Ayrton e assim, ó, de tanto mesmo. Ai, eu me rachei. Muito, muito. Aí eu também não sabia se eu dava risada dele. Gritava, não dava risada. Não sei se eu consegui segurar aqui. E você, Rê, diz aí. Ah, eu tô amando. Eu adoro essa coisa. A Rê é a mais radical. A Rê é a mais radical de todas. É a que eu sou a que menos sinto emoção. Então, pra ser uma coisa emocionante, tem que ser muito emocionante mesmo. É. Se vocês quiserem ir pro meu vlog e contar a experiência de vocês. Gente, foi uma delícia. Os dois corajosos. Pira. Os dois é corajosos. Agora eu e o Ayrton mais ou menos. Eu ainda sou mais que o Ayrton. Que o Ayrton. Aí, agora onde está o carro, gente? Aí, ó. Achou. Achou o carro.
E é isso, agora a gente vai comer, depois voltar pra lá de novo e eu vou gravando pra vocês. Nos brinquedos eu tô indo, não dá pra gravar. Mas é isso, depois eu mostro pra vocês melhor os brinquedos. Mas tipo assim, é muito, muito, muito bom. Olha como ficou meu cabelo, que lindo! São, quais que horas é? 5h13 da tarde já. Vou pegar as coisas, vai embora, a gente vai passar no Mac ou no Gerando pra gente comer, porque a gente não almoçou hoje, comeu besteira. E é isso. Gente, estamos saindo. Ai, que a gente passa ali pra comer. Agora preciso fazer o quê? Arrumar o banco aqui, ó. Quem vai botar esse banco assim desse jeito? É. Vai, de coloco aqui no Waze. Olha que pôr de sol lindo, como tá. Lindo, lindo, lindo. Agora a gente chegou aqui no posto, tem madeiro. Tem aqui. E também tem Jerônimo. A gente vai comer um hambúrguer, porque a gente não almoçou. Gente, olha o meu hambúrguer. O tamanho dele. Eu pedi de bacon. Gente, já estamos em casa. Eu não consegui finalizar o vídeo com vocês ontem, mas a gente chegou simplesmente cansado e eu não consegui finalizar o vídeo, mas tipo assim, foi muito, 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 muito top. Eu ainda tô pensando nos brinquedos, porque tipo assim, foi sinistro. Eu não consegui falar pra vocês muito nos brinquedos, porque não podia. Mas o celular também não é a prova d'água, né? Então, né, sem chance. E a gente, tipo, curtiu mais ao invés de gravar. Eu consegui pegar algumas partes pra vocês. Algumas partes dos brinquedos que a gente conseguiu levar a câmera, né? Assim, gente, super vale a pena. Amei bastante. Iria super de novo. Porque eles, tipo assim, são radicais demais. Mas é muito, muito, muito bom mesmo. Diverte muito, tipo assim, se desliga. E a hora passa que a gente nem vê. Sim, foi muito, muito, muito maravilhoso mesmo. Eu só vim aqui encerrar o vídeo com vocês. Espero muitíssimo que vocês tenham gostado de acompanhar o vlog de hoje. Né, pouquinhas partes por conta que é água, então às vezes a gente não consegue gravar por conta do celular, enfim. Mas o que deu pra gravar vai ser pra vocês, tá? Então eu espero que vocês gostem desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, compartilhar com as suas amigas e se inscrever no canal, tá? Uma coisa que eu não falei também do valor dos ingressos, né? O valor dos ingressos nesse mês de julho. Não é, eu não sei se é dos meses, mas esse mês de junho que a gente foi, tava 109 o ingresso. Então esse foi o valor. É isso, gente. Agora só deixar aqui o vídeo com vocês. E fica na memória, porque depois a gente vai de novo. E é isso, gente. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!